tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô muito, muito feliz porque agora vai começar a construção novamente da minha casa, né? Vamos dar continuação agora. Então, o pedreiro já começou agora e vamos fazer toda a área em volta já. E também vamos fazer o piso, né? Não o piso com cerâmica, tá? Só o piso bruto, porque tem que ir aos poucos, né, gente? Fica muito, muito caro ficar investindo. Mas eu quero mesmo, já até fui lá ver já a cerâmica com o Mael para me pôr em volta, sabe? Só que é grande aqui. E como as coisas da construção cresceram, ficou muito caro, né, gente? E a cerâmica que eu vi custa R$ 26,90 o metro, que ela é uma que não é escorregadia, sabe? Para pôr. Então vamos ter que esperar um pouquinho, porque aqui acho que é cento e poucos metros, né, de área, então vai ser bastante. E daí atrás vai ser onde vai ser minha cozinha também. Vamos ter que dar um pouquinho, uma esperadinha, porque também o tijolo, essas coisas, tá meio caro, né? Mas se Deus preparar, logo eu vou estar com a minha casa do jeito que eu quero que ela fique, que já é um sonho, né? Só ter a minha casa já é um sonho realizado. Gente, tô aqui dentro do carro. O Mael já tá no primeiro material de construção porque faltou cimento, areia e pedra pra fazer o piso, sabe? Em volta da área. Daí ele já veio comprar. O sol tá batendo bem de frente, não sei se dá pra ver, mas o Mael tá aqui, ó, nesse material de construção, com o pé norte. Começando já a área da minha casa. Ó, o pedreiro, é o Laquinho, um vizinho nosso aqui. Então, para quem é daqui da região, ó, quiser serviço, nem sei se ele tem horário para serviço. Eu já mando serviço para você, Laquinho. Então, é isso aí, gente. A ansiedade que tava para começar isso aqui, ó, já começou. E o Laquinho levou tanta sorte que pegou o Mael em casa ainda. Não, mas é só hoje, só Ganhou pra um começar. servente de graça, né, Laquinho? É só pra começar hoje, só. É curiosidade dele ver. Então tá assim, gente, ó, já tá cortando os madeiramentos e já vai começar já fazer aqui. Vai ficar maravilhoso. Ó, o Laquinho terminando já de fazer o beiral. Chegou o caminhão com as vistas. Olha, gente, já colocaram todos os caibro mestre, ó. Tardezinha nossa, já tá indo embora. Já deram uma volta aqui, ó. Todinha. Tá lá do outro lado. Aí, quando não volta pro trabalho, ele vira servente do Laquinho. Não, o teu Laquinho, teu servente com o celular na mão. Não, mas ele tá pregando com o celular. Esse é o nosso pedreiro. Tá andando o negócio. Você grava, fica sem graça, nem gorme. Sobe pela escada pelo lado contrário. Vou tirar o ferrinho. Alguma carreta aqui na viga. Não foi na viga. Olha, gente, vai ficar muito legal, né? Vamos terminar. Nossa, tem aqui. Nossa.
Ó, meu amor, pra você. Nossa, que lindo. Eu tô contente com a florzinha, ó. Como é fácil agradar. Que bonitinha. Linda. A orelha é grande. Ó. Já estragou a florzinha. Ah, isso que é carinho, né? Ele tá em casa, gente, porque o caminhão que ele tava foi vendido. E daí eles estão, como que estão fazendo, amor? Renovando a frota, né? Estão renovando as frotas, daí aí ele vai pegar outro caminhão. Mas até fazer as documentações, tudo, sabe, demora um pouquinho. Então ele tá em casa, mas já tá ansioso. Gente do céu, pensa um homem ansioso. É o Mael. Ele acha que estando registrado foi registrado para trabalhar, ele tem que trabalhar. Se ele ficar em casa, ele fica desesperado. Fala, não, mas eu fui contratado para trabalhar, então tem que trabalhar. É assim que ele pensa. Verdade. Né, amor? Claro que é. Mas tá ajudando o pedreiro. Parado ele não tá. Gente, já vou finalizar meu vídeo. Tá vendo a diferença da minha pele, o brilho que tá? Eu já tô vendo muita diferença. E eu tô tão feliz porque a minha irmã, a Emily, ela vai me dar um creme, sabe? Da Ibera pro meu rosto, pra potencializar, que ela viu o jeito que eu tô cuidando. E também agora ela vai fazer um tratamento no meu cabelo vai crescer, gente. Tá vendo, gente, que ele tá todo ressecado? Então não vai ficar mais assim, sabe? Eu vou tomar as vitaminas, tudo ela, com a Nai, que vai me dar essas coisas, sabe? Porque, gente, se vocês querem, às vezes, uma potência nas coisas, né? Às vezes é meio caro e daí a minha condição financeira não dá, né? Mas ela vai me ajudar nessa parte. Então, eu tô muito feliz, como vocês não imaginam, né? A felicidade que eu tô. Principalmente porque eu sempre quis ter cabelo compridão, né? Então, com tudo que vai fazer, vai crescer meu cabelo. Gente, eu queria conversar com vocês. Na verdade, conversar não, já finalizar meu vídeo, né? Porque senão fica muito longo, fica chato também. A minha casa, eu tô demais, demais feliz, porque a minha casa eu ganhei ela, sabe? Todos vocês sabem já, né? Quem é novo não sabe, vai ter que ver meus vídeos anteriores. Eu ganhei num ventaval que derrubou outra casa que eu morava, já era bem ruim mesmo. E, nossa, tava baixando o piso, eu não tinha condição financeira nenhuma nem de reformar a casa que eu morava. E quando caiu uma árvore na casa, que uns amigos nossos resolveram, por Deus, né, gente? Quem mexe no coração da pessoa é Deus, não é o ser humano. Nós não somos assim, né? Deus coloca dentro da mente da pessoa de ajudar, né? Deus entra lá e coloca. E por isso que eu sempre penso assim, sabe? Dentro da mente da gente tem duas coisas, né? O bem e o mal. E a gente que deixa dominar. Se a gente quiser que o bem domine, ele vai dominar. Se a gente quiser que o mal domine, ele vai dominar. E, né, tem os pensamentos positivos e os negativos, que também são a gente que domina, né? O bem e o mal, gente, é uma coisa muito terrível, né? Porque, querendo ou não querendo, a mente da gente, ela coloca as coisas ruins na mente da gente. Não, não é dizer que só o bem vem, não, gente. É o mal também, só que a gente não pode deixar praticar. A gente tem que discutir com a própria mente da gente e não deixar aquilo dominar a gente, né? Ter raiva de alguém, ter ira, querer o mal dos outros, né? Ver a pessoa se dando bem e querer que a pessoa se dê mal, porque essas coisas, tudo que a gente pensa, gente, Deus lá no céu tá vendo, se a gente deixar dominar a mente da gente. Não é porque hoje vem um pensamento ruim na minha cabeça, né? E eu falar, não, meu Deus do céu, não posso pensar isso, não. Meu Deus, essa pessoa pode sofrer demais, né? Que bom que ela tá indo bem. Se a gente pensar no sofrimento que essa pessoa pode ter se aquilo acontecer, a gente não vai deixar o pensamento ruim entrar na cabeça da gente. Aí Deus vai olhar do céu e falar, nossa, olha, valeu a pena. E pensamentos bons é aqueles pensamentos, né, que a gente põe em prática, que às vezes a gente não consegue realizar, a gente dobra o joelho e fala pra Deus, né? Tanto pensando na gente como pensando em outras pessoas, né? Mesmo que não seja parente, mas que seja um amigo que a gente vê que tá sofrendo, ou qualquer outra pessoa que às vezes nem é amigo da gente, mas a gente sabe que tá sofrendo, e a gente pede a Deus que tenha misericórdia. Isso também vai converter em coisas boas pra gente, né?
pensamento positivo é aquele pensamento que você sonha em ter as coisas, que você não tem condição de ter aquilo, mas você sonha, você batalha, você luta. E os pensamentos negativos é aqueles que você sonha em ter as coisas, mas você põe na cabeça que nunca vai conseguir, né? Todos eles vão se realizar se a gente deixar ficar aqui. Por quê? Porque não entra em ação. Faz de conta, eu queria tanto, tanto ter uma casa, eu não tinha condição, mas eu queria ter uma casa com uma área, mas eu não tinha condição, nem tenho. Mas eu nunca batalho, sabe? Ah, não, isso aí não é pra mim, eu não vou conseguir, não. Imagine a condição financeira, a minha vida, o que eu tenho, né? Mal dá pra comer, como que eu vou conseguir? Não, eu não vou conseguir nunca isso. Você acha que eu vou conseguir? Não vou conseguir, gente, porque minha mente faz eu não querer aquilo. Então, eu não vou conseguir. Agora, se eu tivesse aquele pensamento igual eu tenho, né? Nossa, como eu tinha vontade de ter uma casa com uma área em volta inteirinha, num sítio, né? Uma casa igual a de fazenda, e pesquisa na internet, e olha aquelas casas maravilhosas, fala, não, um dia eu vou ter uma casa dessa. Né? Daí você pensa e fala assim, nossa, mas eu não vou conseguir, porque como, né? É caro uma casa dessa. Mas daí eu lembro que eu tenho um Deus poderoso, um Deus rico, um Deus dono de tudo. Dono de mim, dono de você, dono do teu patrão, dono do teu amigo. Ele é dono. Ele é dono da nossa vida, gente. Se ele trancar nossa respiração, já era. Não vamos ter mais vida. Daí, de repente, aquele sonho, aquela realização de você que você tanto quer... É, Deus toma um caminho totalmente diferente do que você esperava, que você nunca imaginava que aquilo ia acontecer. Um vento vindo por Deus, uma chuva, que às vezes a gente fala, nossa, detonou o que eu tinha. Não, gente, era para uma coisa melhor. O ventaval veio e derrubou minha casa, mas foi para uma coisa melhor. Ganhei a casa do meu sonho. Então, vocês notaram como é Deus? Como Deus trabalha, gente? E com o quê? Com amor, né? O amor das pessoas, o coração bondoso das pessoas. E eu tenho certeza, gente, tenho certeza absoluta que todos os que Deus usou do coração bondoso deles para me ajudar, Deus está abençoando de uma forma muito especial, sabe? Abençoa com a saúde, abençoa com a paz, abençoa com a alegria, abençoa até com a prosperidade, né? Para Deus nada é impossível, né? Para Deus é tudo poderoso. Mas o que eu tenho que fazer com isso? Me alegrar, gente. Eu me fico. Você ainda imagina a felicidade que eu fico. Não sei se vocês é assim, se vocês conquistam uma coisa, vocês ficam felizes, não esquece daquilo da sua mente, sempre está lembrando, sempre agradecendo a Deus pelo que recebeu, ou você conquistou, já esquece que é outra coisa. Ah, não, eu quero outra coisa agora, eu não quero mais isso. Eu conquistei, mas eu quero outra coisa. E esquece daquilo. Gente, e não podemos pensar assim, tá? Isso é ganância e não agrada a Deus. Claro, vamos lutar, vamos batalhar, vamos, gente, claro que vamos. O meu sonho mesmo é ter uma galoneira, sabe? Mais uma galoneira industrial para acabar as minhas roupas sendo perfeita, porque eu sei que eu costuro bem, sabe? Só que o acabamento das costuras não são boas, porque minhas máquinas é caseirinha, gente. Olha, a máquina Verloc que eu trabalho, ela tem 8 anos, eu acho. Não, eu tinha 8 anos, que era da minha mãe. Pensa bem, as minhas máquinas são bem fraquinhas. Depende das roupas, eu nem consigo costurar, porque se for para fazer várias dobras, a máquina não aceita. Mas eu reclamo? Não, gente, eu sou louca de feliz, porque é uma porta que Deus abriu. Deus me deu em sonho essa profissão. Então, por que que eu vou falar não? Um dia eu conquisto ela, né? Deus vai preparar um jeito que eu vou conquistar, vou terminar a minha casa batalhando. Com certeza, gente, batalhando. O jeito que Deus vai trabalhar para me ajudar, eu não sei, sabe? Eu não sei se vai ser do meu esforço ou não, mas eu sei que Deus vai me ajudar, como vai ajudar você. Então, uma coisa eu peço para vocês hoje, pensamento positivo, tá? Nada de negativo. Vi um pensamento negativo da tua cabeça, tire ele. Você conversa com a tua própria mente. Não, isso não. Eu não posso pensar isso. Não, vamos pensar nessa outra coisa. Se um vizinho teu fizer um mal para você, você não olhe com ira para ele. Lembre que às vezes ele tem um filho, ele tem uma esposa que não tem o mesmo pensamento dele. Ou se a esposa fez um mal para você, lembre que ela tem um filho e ela tem um marido que não fez esse mal para você e que vai sofrer por você. Você imagina, se a pessoa é rancorosa, é briguenta e você se sente mal com isso, imagine quem vive com eles a situação que não passa, né? O sofrimento que não passa. Então a gente tem que inverter isso aí. Pedir a Deus misericórdia, que Deus entre dentro desse lar e coloque paz, que é o que eles precisam, tá? Não deixe.
outra coisa, desânimo. Não deixa o desânimo te pegar, de jeito nenhum. O desânimo é a pior coisa da vida, porque desânimo dá depressão. Depressão, você fica na cama, você não dá conta da tua casa, você não faz uma comida bem feita, nada pra você mais presta. E agora já é a tardezinha, se você pôr na cabeça, falar, meu Deus, entardeceu, e o que que eu fiz hoje? Nada, só fiquei na cama. E o que aconteceu? Tudo que Deus te deu, você não tá praticando, né? Você tem sangue em você, você tem essa respiração boa, você tem um cabelo maravilhoso, você tem um corpo maravilhoso, o LD, ele toma aquele banho gostoso. Ah, mas a minha condição financeira, às vezes, não dá nem para comprar um shampoo bom. Mas usa o que você tem, sabe? Deus pode preparar, se você se animar, Deus pode preparar uma situação mais para frente financeira que você vai olhar para trás e falar, nossa, eu venci. Eu batalhei e eu consegui. Daí outra pessoa vai vir contar a situação para você e falar, não, faça isso que deu certo para mim, vai dar certo para você. É assim, tá bom, gente? Eu quero passar isso para vocês porque eu acho que como resolveu para mim, pode resolver para você também, tá bom? Então vou terminar meu vídeo, né? Porque eu falo que, nossa, mas eu quero que vocês se dê bem. Eu quero que vocês sejam felizes assim, sabe? E que a paz habite dentro do teu coração. Gente, tudo que eu tô falando pra vocês, gente, é Deus, tá? Tudo, tudo Deus. Deus que está no céu, nesse dia maravilhoso que passou, nessa tardezinha já chegando. Esse Deus que manda chuva, esse Deus que manda o vento, esse Deus que acalma a alma da gente, né? Esse Deus. Sempre dobre o joelho e peça pra Ele paz, tá? Porque paz e felicidade não tem pra comprar. Nem ninguém vai te dar. Nem teu pai, nem tua mãe, nem teu melhor amigo, nem teu filho, nem teu esposo, nem tua esposa. Ninguém vai te dar paz. A única pessoa pra te dar a paz é Deus, tá? É a alegria também. É só Ele pra dar. Mas Ele só vai dar se você pedir, né? Se você não pedir, Ele não vai dar. Por que que Ele vai dar se você não pede? Então peça, tá? Tudo que você tiver vontade, peça pra Ele. Porque Ele vai resolver. Outras pessoas não resolvem, mas Deus resolve, tá? Ah, mas meu amigo é bondoso, Ele me ajudou. Claro, Ele ajudou, com certeza, porque Ele tem um coração bondoso e Deus usou dele, tá? Então lembre disso. Deus, todas as coisas é Deus pra ajudar, tá bom? Um beijão pra todos e até o próximo vídeo, gente. Tchau!